Saiu. To battle. Saiu, velho. My power increases. I'm under attack. Quer matar a gente. Filho da puta. TP pra mim e pra ela. Pode ir. TP pra mim e dele. Por favor. On it. Now all of those
Vocês deixaram todo mundo no mid, velho. Not right.
Vem daí, vem daí, vem daí, vem daí. Tá morto já, pega. Middle tower is taking a drubbing. A fine idea. Practice constraint already. Your middle tower is under attack. Não, last hit não, porque ele nem ele pega e nem deixa eu pegar. Ele fica batendo ao lado. Your middle tower is under attack. Gasta menos o ar de fica calma. So you say. Yes. This is my reason. Already moving. I have to find Brady and fortified their structure. Peraí, peraí, pena. The hero. Something bad is happening to your top tower. Pois vem aqui matar esse da puta.
like a little bot. Of course. Something bad is happening to your top tower. Bebê saiu aqui. Até que voltou. Tô de olho, tem um espírito. É o Paulo que tá com a mão. Peraí. Foda que não tem um ward aqui, não dá pra saber se os caras chegaram. Tá guardado. Vou lá. Só tem que comprar uma ward. Os caras lá tem um ward. Vou base eu vou aí, velho. Peraí. Tá aqui. Tô chegando. Dá tempestão. Morreu. Agora eu tá foda, vamos aí. Porra, bom vindo! Caralho! Boa, merda! Uta. Olha, nunca tem 8 esse bicho, caralho! Só bate! Ai, só bate! Boa, merda! Vem pra cá, pra mim. Bate, né? Sai, a minha chegou. Vai, tá todo mundo aqui, ó. Tenta aí. Que pariu, velho. Ele não mostrou como é que não levar a torre. Não vai recuar, velho. Não vai ficar, não. Vai ficar. Olha o SF, tá. Se fosse Eve, mano. Aqui, ó. Pegar o suporte. Olha, cara, olha o jogo que esse cara dá, não tem como andar atrás dele. Ó, tá foda, hein? Tá foda, bicho, aqui. Foda é puta. Vai, Marcelo. Olha o zico do... Mano, vai farmar. É o mais forte que ele vai ouvir. Tá logo 17. Boa, Marcelo. Boa, né? Vou ficar no hat 12 agora, hein? I'll take that as tribute. They bring my blade. Disbelief that brought you down so hard. It's an honor. I would be the servitor around your doubting heart. Your death approaches. Dad.
Of course. Your stars will show. Already. Tá todo mundo aqui. Something bad is happening to your top tower. Porra. Your top tower is under attack. Do you like sucking bilge water? Your bottom tower. Back from the midst. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. We'll just go to waste. You left me out in the distance. To all my time. So hard to admit it, but I can't. I'll take that as tribute. Dominating! Yeah, yeah, that is fun. Yeah, that is fun. Acho que eu sou muito lento pra ver as coisas. Very well. I'm wet. One thing I know is for certain. We cannot have all we want. Still this will not stop the hurting. It is near. Oh.
the beacon goes out. Your middle tower is under attack. What kind of skipper are you? Look who's talking! Your middle tower is under attack. Run out! Caralho, mano! Meu Deus, vai me matar. Acho que eu vou matar. Killing spree! Cuidado, que sentido pra usar ele com os olhos. Ó, cadê os caras aqui, mano? Vai, então. Não dá pra confiar nesses caras não, mano. Nessa onda aí, viu? Foda, mano. Tá foda. Faz tudo um movimento, dando uns três em cima dele pra poder matar. Incoming! Your middle tower just went hard over. Cara, Silverand, pra quebrar pra cima. Rapaz, esse LED que é dado. Cara tá zoando. Ele tá passando dele mesmo. Olha isso aí, ó. Tá zoando, velho. Already moving. Ah, perone do caralho. Tá vindo, sai, sai. On it. I bring my blade. Pelo menos quando a gente falar pra quem perdeu essa daqui, né? Tá tudo gravado lá no YouTube, lá até lá assistindo essa foto aí. Lá no grupo ali, Roshan has fallen to the dire. Se é que a gente vai perder. Boom, there it goes. For the twins. Sex together. Vai, vai, vai. Já batido.
Mark's under attack. Charming a course for defeat. Let's conquer specialty. Your bottom shrine is under attack. Dazzle! Back to my kill. My battle is hard. Your bottom is under attack. Ele voltou pra me matar. Engraçado, ele de costas pra ele, então ele correu. É isso mesmo, bem, né, mano? Eu fico puto nem com os peruanos, eu fico mais puto com a Valve, velho. Fica jogando aí, fica tudo zoado aí. Não, você quer ver jogando bem, tá, cara? É doido, né? Vai faltar tudo guardado. Acabei de merdir pro Zal, todo mundo nesse bebê aí, velho. Pra não deixar ele correr. Tem só dois, tá? Não pega nele, não. Sempre pega o suporte dele. Ah, ele, pô. É. Porque ele tava sozinho aí, a gente tava correndo atrás dele, né? Tem que matar. Pois é. Quando tiver ele, a PA pega na PA. Ah, sim, não. Eu joguei na PA isso aquela hora. Pois é. Eu falei, vai na PA, vai na PA. Esse aí tá de fusão, tá 700 conto, ó. Tá barato. Tá de fusão, não, da manta. Ajuda lá, ajuda lá, ajuda lá. Mano, ali eu não vou, não, brother. Cara, tá aqui, cara, tá aqui. Your top shrine has fallen. Now you're bound to get scurvy. As you wish. On it. Trabalho, mano.
Porra, vai ficar foda, eu não vou conseguir defender já. Vamos, mas tá perdido já. Merda, velho. Porra, espera na base. Os outros tá caras lá estavam dentro da base, lá esperando a gente. Mas já tá perdido, mano. Sei lá, não sei, mas já tá atendendo, né? Não dá zoar no jogo, velho. Tem isso aí, não tem como o cara zoar um jogo. The enemy now has mega creeps. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. This isn't how you live. Defend your ancient. Your ancient is under attack. Matei um que morreu.
time.
Hora de passar outra vergonha, Xana. Senta aqui do meu lado aqui, bora jogar junto agora. Porra, 2900 de MMR, porra é essa? 10 seconds. Porra, eu tô sozinho, essa porra. 5 seconds remaining. 5 seconds remaining. Seconds remaining. Feel
like Atrocerus. No shame, spotless. Prepare to make way. Who made you captain? It's pronounced Admiral. Good idea. It's in the bag! Dá uma ordem, então. Eu vou colocar ali. Agora eu vou colocar. Vai que eu te dou uma. Dá só uma. Vai. Joga aí. Me dá aqui. Vou colocar uma lá no meio. Seconds to battle. It's only proper. Acho que vai lá pra baixo, né? Bota lá. Vai lá. Cast off the lines. We embark for battle. Stupendous. Ai. 52 pessoas assistindo. Responde aí. Responde. Diz aí, eu faço. Não. Pergunta pra você. Não, pô, uma vez eu fiz, é... Como é que... Pô, oh, isso aqui é ser isso, hein? Dá pra matar. Tira o dedo, pô. Esse vídeo aqui, ó, tá aqui no outro, tá? Não, valeu já. Já me ajuda já. A diferença da porra quando é de suporte. O suporte quer jogar, velho. Nossa, eu vou quebrar a correia. Fazer um pull ali, Dust, na próxima. Deixar um pouco. Ela tá muito avançada. I'll do it. Yes. Only proper. Aí é pouco. Aí tu não precisa, né? Sim. Não precisa, não. Essa cara já tá agora. É, vamos arriscar. Bow down.
And are yet. Haste! Rejoice. Bravo. User. I'm doing it. Shazam. I can do moments. Começou aqui, depois eu respondo vocês aí. Caralho. By the shattered end. Your middle tower. Do it proper. So you said. Valeu. Not yet. It's only proper. Yes. Good enough. I'll take that. Watch out, watch out. Não é recuado aqui. Não é recuado. Stupendous. Já tá saindo. É quatro. Tá bom. 50 last hit, tá com 9, eu tô com... Tá, garoto. Tô sem mana agora. Ó o Blood. Yes. Ó o Blood. Why not? One back.
Underman. They're trying to break your middle tower! What do you say? Mega Man aqui. That's right. Yes. Good proper. Run! Sai só da área dele, senão ia ficar. Aqui ó, dá pra ir ó. Esse meu amigo, vem. Vai que ele morre aí mesmo. Relaxa, vai ter bota de mana agora. Tem um TP se ele tá o saque. Olha lá, vem. Structures are fortified. Yes. Oh.
Take that. Good enough. Why did I do this? Cuidado aí.
Boa, garoto. Haste. Yes. Acho que vão me matar. So you say? The enemy's bulldog tower just keeled over. Good idea. A good choice. By the outpath, please. Did you notice they're attacking your bottom tower? My code compels me. Did you notice they're attacking your bottom tower? What's this? Dire fortified their structures? Storm vai morrer, bro. Onward. Right. I'll take that. Never yet. Mais um. Yes. Chega aí, Sven. Basta. Vamos aqui, ó. Uma sempre aqui, mas era nossa. Why not? It's only proper. My code compels me. I can do no less. Cara, que desgraça, velho. Tá pra correr alguém aí. Sai, sai. Tá bom, sai, velho.
There goes the enemy's bomber tower! Off you go. Porra! Tá fora assim, ó. Ó, não. Só, isso só ali, ó. Não dá pra esse MKB, não. Vai perder mesmo, né, irmão? Joga esse MKB, caralho. Tamo muito erro, muito porrada. Vou terminar aqui, a gente vai de novo. Deixa eu terminar aqui, tá quase pra acabar. Gente. Beleza. Esse cara farma rápido, não. PA, tu viu a PA que ridícula? A gente, todo mundo estunou ela, saiu correndo de boa. Ninguém acertou um hit, né? Aí depois eu fechei minha BKB e regaço. Ah, mas ela que apareceu primeiro lá. Tem que focar ela. A PA não, tem que focar o... E o Volk, cara. O Volk ficou só de longe. Eu vou bater no... Storm também todo cagapau falando bot não fez porra nenhuma. Vou arranhar a torre dos caras. Stupendous! Eu vou matar dois lá do bot, velho. Levou lá. Se tivesse a gente tinha matado os três. Bota de suave. Valeu. Deixa pra mim. Se alguém fazer blind, dá pra fazer o ótimo. Tá aqui. Não, não. Tá pra mim, ô filha da puta. Agora que eu entendi que o cara tá voltado. Yeah.
Se eu fechar em mim também, eu vou ficar até levado. Double kill! É só um, só um! Fala três, fala três. Vai, vai. Ai, mano, tem que ficar vai morrer, derruba. Não teve como sair, velho. O golpe jogou a porra no chão aí, não teve como entrar. Ele jogou o ácido no chão, não teve como voltar pro mato para parar com. Mas tá aí, ó. Aí o ator, dá pra levar você pra ele e aí fica o. Ficar se locomovendo mais no mapa. Não, mas eu só fui agora porque eu fechei, ó. Your middle tower is under attack. Killing spree! Your blood is mine. I'm so fine. The middle tower is taking a toll on itself. Some hard rhythms. Vai, lá vai. Porra, que isso? É a Blitz. É, ela tá controlada. Deixa eu ver se eu acabei de comer. Aí eu ia matar a PA. Ela é PA, irmãozinho. Toma no cu, vai. Eita. Pode estar de mal é bom, hein? Mas tem mais nem que na hora que eu pulasse. Stupendous! Right over here now! Looking back! About time. Good idea. Nice. Four. Whoa, look at these walls. Medallette. On the way. Sai daí, sai daí, sai daí. Depende. My gold compels me. Eu só pular sem. Eu só posso pular depois que já tiver vocês tretando. Já. Se eu pular primeiro, eu vou. Yes. Só tem nada a saber. Vai lá. Foda, irmão. Jogo sozinho, caralho. É muito ruim, mano. Vamos lá. Já. Yes. Of course.
problema ali. Só de terra é lá que chega uma hora de ficar foda, velho. Cara, cuidado, velho. Olha lá, usa lá, ó. Chegando aí. Tá na hora de começar a guardar bullback. Okay. Onde tá? Não bate, tô atrás. Tô atrás. Tô no pulo. Tem que pegar um golpe. Se é pra querer matar o galo do pai. Voltado já, hein? Atrás, atrás, atrás. Voltado aí. Boa, só, filha da puta. Letroso. Eu tomei todo o descontrole dos caras, tinha mais que matar mesmo. Dá pra dar o soco, hein? The enemy's middle tower just ran aground. Radiant structures are fortified. Sobe pro top, mano. Meu Deus. Is happening to your top tower. No, what I missed. Do you like sucking Bilgewater? Enemy's mid tower down. Another something bad is happening to your top tower. The enemy's middle barracks just half size. Vem, vai, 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 just like good as shit. Meu Deus, o que é, Batman? O DSTP aonde? Tá ficando. Acabei de nascer, pô. Tá com 30 segundos que eu nasci. Vamos ver. Se eu fosse o Balonade, eu não chegava. Quebra aqui, ó. Bora quebra aqui, ó. Vem quebrar, pô. Não encartar não, não pode. The enemy's top shrine has fallen. The sea holds no sanctuary. O cara tem na minha cabeça essa próxima técnica. Boa, boa, história. Isso aí, cara. Boa. Agora ele ficou sem mana, tá fudido. Perfeito. Só sai. Feito roxão, mano. Tem espaço aqui também. Terminando aqui já. Ai. My gold don't break. Minha bem cabelo da frente, pula lá. Só chegar, né? Já estão lá, sai daí, velho. Não, tô. Falando que estão lá, mano. Meu Deus. Nossa, mas é aquela hora, mano. Sempre, né, mano? Os caras colocam sempre na pistola de toda vez. Não, mano, é pra gente ter feito primeiro, velho. Eu sei que são lentos, velho. Era pra gente ter de uma chamada pra fazer. Opa, mano, porque tu não foi pra lá, né? Pra fazer sacrário lá. Pô. Deu uma porra, velho. Okay. Pera aí, tô... pera aqui dentro agora. Aí, ó, assim que é bom tu pular, ó. Mais equipado. Vem pra cá. Ah, vai, mano.
Boa, garoto. Caralho, Samuel, você pra que tu fica devagar, mano? Porra, eu matei o cara lá, mano. Que é o que, então? Não posso estar em todo canto, não. Espera o cara subir, mano. Pelo amor de Deus. Aí, caralho. Caralho. Relaxa. É, tomando sem saber. Relaxa, mano. Sem saber, não, velho. Faz atenção. Ele invoca, porra, pra parar de controlar isso lá. Aí o Storm foi. Tá, velho, deixa subir, velho. Tem mais chance. Já foi dando visão pro cara miltar, velho. Mas tá de boa, né? Não. Pra mim deu bom. Só pensa em tu. Tô querendo. É, quer. Pô, a gente não tá fazendo nada. Então faz a jogada certa, velho. Sabe que tem que esperar o cara subir regrau. Ah, oh, mano, então eu tenho que te proteger toda vez agora. Eu tenho que te proteger agora. Não, velho, joga. Outro 10. Já morreu. Ainda bem que eu não fui. Não, mano. Ia morrer nós dois. Devagar demais. Mas como tu quer fazer frente, tu me espera, brother. Tu vai na fora, tu vai que eu corro mais rápido que teu ult. Tu acha que eu sou mais rápido que teu ult, tu sai lutando lá do meio do mato dos caras. Vai lá na lane. Eu nem fui, brother. Eu nem fui. Eu matei um game e voltei pra minha jungle. O cara pensou que seja tão rápido quanto o ult dele, ia ficar acabando. Mais um outcast, please! Vou matar esse puta aqui, vai. Olha ele. Yes. No nosso mato. Vai logo. Vou aí, sai. Sai, irmão. Vai. Aí, GG, mano. Agora é GG, pode ser. O cara quer ir de um por um, porra. Devagar, mano. Vai. Oh. Dá nem pra falar pro cara de devagar porque eu podia. Devagar, mano. Tu levantou e estunei o alto, ó. Não, pra ter feito você naquela hora, velho. Ela pegou muito espaço pro cara. Ah, mano, não foi não, tá? Se der errado, eu fico calado. Ela é foda, velho. Vendeu ovo. We'll be right back.
have gone astray. Life is just a burning and carry yours away. Wipe the tears that fall, moments recalling the child's eyes. Watch the world go by. Fly through the stars, won't mind the scars. Always morning cries. 10 seconds. 5 seconds remaining. Seconds. 5 seconds remaining. Que música chata dos infernos. Saber como é que coloca pra ficar ocorrendo na tela. Pra ficar os comentários. Música.
with me, Lynch. Soar. Soar. Porra, velho. Fica até com medo quando vejo uma partida com o Necro. Não sei se ainda é mais. 30 seconds to battle. If you insist. Vou ficar com TP aqui, qualquer coisa eu sumo aí. Chega de volta. Your bottom tower is under attack. If the beacon goes out, I'm not dead. Sabe. É assinado antes, pô. Aí eu fiquei esperando tu, hein? Ah, eu te falei pra tu nada. Aí depois que eu escutei, lá, não seu. É pra aqui. Ó, eu, hein? Bona. Ah, pai tolo. Sabe o que? Tá bom. Tu fala, pô. Você vai me ensinar pra mim. Você faz tu, na pô. Acho que eu vou dar um desenho. Pera aí. Ô papai, já matou um de graça. Tá estacado aí. Pode ser um lance, né? Tá estacado aí, é sério. Tô bem em volta. É na rua. Morreu de novo, né? I'm going for my graveside, mano. O Invoker tá descendo de hash, hein? Foi vem aí, pra cá, aí, vem aí, pra cá, vem pra cá, vem pra cá, Doc, tu vai morrer. Vai voltar. Eu me metrô. Vai. Vou base. Só pegar a arma. Mandei ele pegar meu irmão. Morri.
as you wish. I am there. Mais ou menos, tá foda. Tá um... tá... chega aí, chega aí. Que a gente mata aqui. Toca o... vem, toca o suporte. Deve tentar avançar. Vou colocar uma cena. Eu acho que tem uma cena. Acho que tem uma arma aqui, ó. Tem que deixar aqui o escondido. Poxa, tem galinho aí, alguma coisa pra quebrar? Tem não, né? Peça aqui. Não, não passei não, só passava aqui. Pega, pega. Vai lá, vai lá, pô, vai lá. Sai, sai, ela cancela, não serve nada. É muito chato esse era. Sai, sai. É muito, tá muito chato ele, essa magia pra mim. Olha que chegou. Tá bem sacrado aqui, só que não vou usar o café aqui já depois. Ou eu uso? Ai, eu não. Beleza, pode ser? Mouse aí, o cara aí, ó. Killing spree! Just what the doctor ordered. Não pausava não, velho. Tô morrendo, velho. Cadê tu? Ixi, mano. Tá com P, mano. É treino. P no nicho. Acho que dá pra tu sair aí. Se tu for na folga, deve ter. Só que eu acho que eu vi o Necro, eu vi o Necro bem aqui, ó. Eu vi o Necro. Ah, não, o Necro tá aí embaixo. Tô vendo, tem três aqui, mano. Foi quatro. É todo mundo, é todo mundo. Não, e a bota tá coldado, não tem nem como. Já era, mano. Vou fazer uma oração por ti aqui. Vou fugir, vou fugir. Não, mas se tu fugir, tu tá ao vivo. Vegeta. Mata o galo deles, então. Mata o galo, caralho. Só o hit do gato. Mata o gato. Ah, morreu. Ei! A doida é respeito. Os caras aqui ficaram doidos. O
What's this? Dire fortified their structures? Da semana, ô. É barbado, ó. Se eu matasse e correr, eu ia morrer, mas eu ia sair mesmo. Bom, o Sandy vai voltar mais não, velho. Eu acho que do jeito que aconteceu, deve cair. Vai, tá na Steam, ele. Tá no PT. I am there. The enemy's bottom tower just killed over. Tudo lá, Pablo. 70 segundos, um pouco mais de um minuto aqui pra mim, Paulo. Vai no mato não, porque tá o cabeçudo aqui. Vengeance flies beside me. A Pia tá sozinha aqui agora. Uma aparição pegou. Quer ser vingado de Knight. Tá aqui, hein, aqui, ó. Safado. Vem, é? 6 segundos. Nice. Ai, caí, mano. Tá, né? Tá na Steam. Cadê que é o dinheiro? Você não entra. Tá um no dado errado. Ele tá aparecendo só mais. Mas tá no dado errado. If I had time to find a snack. Só lá isso aqui pra. Ah, chegou. Vai pra lá. Isso aqui tem só 2 minutos. Porque esse é difícil que eu vou te contar. Down on your knees, you don't look so tall. Down on your knees, you don't look so tall. I was practicing my backstroke. Já tá no Dota já, eu acho. Pois é, tá. Wet my blade. Dire structures are fortified. I am not. Don't look so tall. Open your eyes and the empire falls. Logo no dot. A meio de ver lá. Entrou já. Entrou. We're on the way. You got the money. Entrou, mas não entrou. It's hard to save a dollar the way the world runs. You're the target market of a corporate joke. Cut and run. Yes.
middle tower has been denied. Olha alguém que tá logando. Tô sem pause. Agora vai cair. Tô sem pause. Ó, o Zendog. Pause quem tem aí, velho. O cara tá entrando já, pô. Tá pra mana dele já. Ah, vai cair. Eu tô com três pausando. Dire structures are fortified. The enemy's top tower has fallen. Vai sair dessa daí agora. Já. Faster. Double damage. Vengeance flies beside me. My symphony is precise. This ain't no TV show. If you try and explode, this is a fracture. Pra matar e roda. Só que eu tô na bosta, mas eu vou ensinar. Dororo. Isso tá fazendo muito rápido. Dark do vinho. Mata. Vai levar um bot aqui, ó. Tenta, ah, acho que melhor descansar do FD ouvir. Nossa. Tudo aqui pra me matar, mano. Que delícia. Your top tower is under attack. Radiant structures are fortified. Your top tower. Nossa, cara, foi nada, hein, cara. Eles vieram pelo nosso mato, a gente não sabe. Você vê que eu tô? Tá lá na área, hein.
Your top tower assim. Is under attack. Dá pra cara aqui, mano. Ah, leproso, mano. Tower is taking a drubbing. They're trying to break your middle tower. It's a gas beast. My sentiments precise. Vamos tomar iniciativa ou não vamos, velho? Deu uns 3 torres, ninguém tá fazendo mais nada. Ó, a junta pra levar, então a gente tá lá, velho. Aí, ó, troca de lugar, troca. Vai ter uma
Sai teu, só matar. Uta, uta. Vai, sai, sai. Sai, sai. Nossa. Sai, sai. Ah, morreu. Dire structures are fortified. Eu tava engraçado, eu pensei que era eu que tava matando os caras. Caralho, eu tô batendo pra porra. Marcelo. Marcelo lá de longe lá, bota no céu. Pessoal, que era a tua. Rapaz, ei, esse set do Marcelo é caro pra porra, tá? Olha aí, uai. O set dele tá uns 40 pontos, esse set dele tá aqui. Tu ganhou onde esse set? Era tarde. Tu comprou, foi tu, né, de comprar isso. Porra, tá indo cagar, hein. Esse set é caro pra porra, cara. Volta, gente, volta, gente. Aqui, ó. Bora aqui, ó. Caralho, que errada, velho. Não. Vem cá, vamos vir pra aqui, ó. Errou quantos hits aí? Que nem naquela outra lá, velho. Nossa, que... Tava aqui. Só acho que esse time aqui é, não é tão bom como aquele outro, acho. Tem que ajudar os parceiros. Nossa, aquele lá tinha dado 3 TP aqui, ó. Shrine. Dá de TP. Vai, vai, não, vai, não, não. Just got sent to the bottom! Come up with that on your own. A gift from the goddess. By the bloody king. Tá morrendo no meio, já. Vamos. Como vocês estão indo, mano? Oh, God. Porra, é esses, velho? Acredito não, que eu morri pra tu morrer também, velho. Sério mesmo? Nossa, mãe! Radiant Think Fortification Defense! When did the enemy's top tower fall? Pay attention, Melonhead! Your middle tower ran out of power to harsh fellows! Tá mesmo, cara.
Shape your bottom tower. I am there. The time has Treta, mano, vai matar lá depois da cara. Cadê o Sven, mano? Sai do Roxan, cara. Não, Sven, sai do Roxan, mano. Vai matar, velho. Eu falei, mano. Eu falei, velho. Porra, que fazer Roxan, velho. Agora é dele. Não sei pra que saiu de dentro do Roshan, velho. Bateu a Smoking, velho. Vai pra dentro do Roshan, velho. Não, velho. Não, não tem como fazer Roshan ali, velho. Tá sem visão, cara. Quer sentir por causa de uma Smoke, velho. Ah, tá certo. Tá certo. Vou exemplar aqui, certinho. E o ward deles, velho? Não tinha o ward deles ali, não. Você olha sempre aqui, ó. Sabe? Sabe que logo seguinte todo mundo vai pra, pro Roshan, velho. Não era pra ter isso, não, cara. Pelo amor de Deus. Dá pra ter feito Rocha lá. Não dava, velho. Só ter feito dava porque não dava. Não dava. Não, tá certo. Você manja muito, tá certo? Agora pega o super aí, velho. Então, segura lá. Caralho, que tá certo. Bora matar. Não, dá pra dar. Tá assim, velho. Mega mid. Vem mid. In the morning.
Your bottom tower is under attack. Sai, tô saindo. Sai, Doc, sai, sai. Your bottom tower is under attack. Sai, Doc, só sai. Bicha. Trying to break your middle tower. Pega o necro, caralho, porra. E o cara tá indo aí. Tem que pegar o necro, pô. Pegar o suporte dele. Help your bottom tower! Douse those fires! Your bottom tower has fallen! I fly! Deixa cair! Porra, deixa cair, Bob. Caralho, animal. Eu acho que você é a nossa melhor defesa, que é o Doc. Hello, my darling. We've reached the end. Cause when
Vai mais de novo, tá com isso. Oh, é bite, mano. Tô fazendo hora. My sentiments precise. Leva agora, leva, leva. Vai, vamos. Vai. Vamos ver, junta, junta. Ai. Vai, que só me viram aqui. Não viram vocês, não. Boa, garoto! Salvei, hein? Só que aí eu vou de novo. Porra, menos duas, caralho! Meu Deus, bom! Bate não, bate não. Trabalho. Tá fugindo aí. Pratinho, até. Tá batendo. Tá morto. Tá morto. Tá morto. Da puta! Morreu pra ele. Quebra logo essa BM. Vou tentar fazer alguma coisa com esse live. Ó, que é muito animalzinho, ó. Sai, sai, sai. Sai, o Pia nasceu. Fica aqui, ó. Uma. Olha, calma, olha o morro. Sai. Caralho, mano, depois de 5 segundos você fez que eu. Me enroxando. Me enroxando, hein? Fica atento. Joga, só joga. Eles vão, eles vão. Tá morto, mano. Relaxa, relaxa. Joga de novo se tiver. Olha. Eu vou aí, vem. Roxão, gente, vem, faz o Roxão. Boa, garoto. Quem foi que deu no AR, velho? Só foi eu. Isso aí não, foi tu. Foi eu. Esse aqui. Ah, vai se ferrar, velho. É muito longe esse ult
ideia. Como é que é, gente? Clica, clica. Até no último agora. Aí você vê que cabelo é uma merda, mano. Não faz nada. Vai não, vai não, vai mesmo não. Tá merda. Foda, velho. Chegou de quê? Pra lá, pega o santuário dele. Meu Deus, mano, perdeu a ré. The enemy's bottom shrine has fallen. Tchau, Marcelo. Vamos lá matar ele, João. Bora lá. Eu vou pular, hein? Vou pular no pé. Double kill! Dominating! Triple kill! Next. Porra, eu fiquei lento. Como é que não fica? Mega kill! Ultra kill! Olha o meu beijo, deixa eu ver esse cara. Vai com a A aqui rápido. Vai pegar a gente. The enemy's middle barracks just capsized. Oh, see. Just like Kunkka's shit. Bora ver aqui os áudios aqui, né? Do Maciel.
realmente. O volume aqui no máximo aqui pra te ouvir o que, que o Marcel tá falando aqui. E Samuel. Opa. E Samuel. E Gabriel. Bora formar uma PT lá na Toyota, bora lá jogar? Uma PT na LOL, ele quer uma PT. Olha aí, esse moleque quer jogar com a gente, ó. Que coisa, né? Tá bom, bebê, também te amo. Eu quero o Samuel, esse viado. Cadê ele? Onde é ele? Vai, era cópia aqui. Fazer rocha? Agora é agora. Tá aqui, ó. Espera, não bate não. Mano, não tem trip, não adianta, tem que ser do top mesmo. Cara, como é que não tinha roxinho? Ah, é. Mas tá pra ter. 90 segundos e ele não tem bullback. Nem o boneco tem bullback. Vai, Doc. Puxar, hein? Vai, Doc. Vengeance
Eu vou começar a guardar depois que terminar a brincadeira, já tá. Eles vão fazer rotina. Vem, ele sai. Só dá buyback não, véio. Só dá se for brigar mesmo. Só dá buyback não. Mata que já era. Pera aí, espera, Smoke. Os caras vão voltar. Não, a gente bate Smoke e pega a gente na de volta. Deve ter sido guardado aqui. Smoke e GoBot. Chega, porra, velho. Land ho! Radiant victory!
E no Nakamura. É. As piadinhas já começam por aí. Ixi! Ishiro, vem aí! Ishiro, vem cá! Nakamura, Karamuro! Ishiro Nakamura, caramba! Eu já tô meio puto com isso. Eu sou japonês. Eu não sou chinês, não sou coreano, não sou tailandês. Só que assim, eu fui escutando essas piadinhas ao longo dos anos. E aí eu tenho que ficar todo simpático. Uma cara de legal. Legal, bacana. Bacana o caralho, velho. Você acha? E aquela piadinha ótima? Aquela piada era ótima. Abre o olho, japonês. Puta, nunca escutei essa piada na minha vida. Só que eu vou abrir. Eu vou abrir o teu cu, filho da puta, caralho. Aí eu vou dar um suco na sua cara, ficar roxo esse olho. Eu vou falar, abre o olho, ocidental. Fecha o olho, ocidental. Você acha que eu gosto dessas porra, velho? Porra. Agora vem cá. Pinto pequeno. Pinto pequeno é o caralho, velho! Aqui, ó, é a Anaconda 5, mano, tá me tirando, porra! Ó, isso aqui, ó, por exemplo, ó, isso aqui, eu sou o Kid Bengala do Oriente, rapá, ó. Isso aqui eu uso tamanho L, isso aqui não serve em mim não, mano, aqui é GG, caralho, porra! Eu vou enfiar no teu cu, você vai experimentar, você vai ver que é bom, mano! Por exemplo, fui jogar um futebol, aí o cara me perguntou, é verdade que o japonês tem pinto pequeno? Eu falei, vem cá, abaixa aqui que eu vou te mostrar, e se tiver pequeno, é só chupar que cresce, porra! Você é viado? Você gosta de ficar falando de pinto? Eu não gosto, porque o meu tá bom, nunca ninguém reclamou, caralho! Porra! O meu tá bom, porra! E agora, quando eu tô na rua, o cara fica falando assim, arigato! Você acha arigato? É obrigado, aqui é Brasil, mano! Brasil, porra! Yo! Sean Kingston! Down my old beautiful girl! Ten seconds left by my count. 5 seconds remaining. The only night in two we hope. Down my engine, suicidal, suicidal. Oh, the set is over. Down my engine, beautiful girl. Dead silence. Welcome to rescue me when violence has took this world away. Dead silence. No time to be afraid, my love. Solvent cycle rate 24. Waiting time to wait to more. Cara, vem joga Dota e pega peruano, muito peruano, joga Dota peruano.
vai se esperando pra caralho, velho. Eu não quero ficar em paz, não. Vamos se fuder, velho. Puta, eu vou zoar pra caralho. Nem que eu perca, nem que essas porras doem, velho. Eu tô com uma raiva de peruano aqui. Quero é que se foda esses filha da puta. My wave advances. Prepare to make way! Who made you captain? It's pronounced Admiral. Tem tango pra peruano não, filha da puta. Caralho. Tem tango pra peruano não. Bande de rato. I shall repay in kind. As you wish. Eu vou comprar, esse mês que eu receber, eu vou comprar o Imortal do Enigma. E os tesouros daquele colecionador lá. É, dele muito top aquele Imortal. Se vocês quiserem falar alguma coisa, fala em português, porra. Não quero ninguém falando aqui não. Põe de filha da puta. 30 segundos de batalha. Ele, cabrão, espalha com essa porra, meu irmão. Fala em português. E a live, mano? Como que tá aí? Tá bombando? Ah, tá bombando aqui, mano. 2 visualizações. Sei não, pô. Tem os caras. Os caras aqui dentro do botão assistindo, pô. Aqui dentro do botão, moleque. Tem uma lan house ali, pô. No bairro ali tá toda uma galera assistindo aí. Quase não tem 3K aqui, pô. Aqui só tem 2K, essas porra. É foda. Quando eu jogo com gaveta, pô, aí eles ficam assistindo, pô. Fica até perguntando. Aí tá jogando aqui pra moleque lá hoje. É, pô, pra aprender, né? Professor. Só que vocês são muito. Vocês são foda, pô, porque tipo. Vocês não compartilham, pô, o conhecimento de vocês, né? É foda. O cara aprende olhando, pô, mas se vocês falar, o cara aprende mais. Faz assim e tá, tal, não, quando é tiver assim, tu faz desse jeito e tá. Tal. Pega. Eu aprendo lá no. Assistindo os vídeos dos caras lá, pô, mano. Eu sei, pô, mas tipo lá, assim, o cara lá, falando como assim. É que ele faz, pô. O cara falando assim, né? É. Eu só aprendo com o Marcelo porque ele grita pra caralho comigo, aí eu aprendo. Ele sabe como é que ele fazer, né? Vai, crank, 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 crank! Não, mas eu acho que eu melhorei tá bastante. Nossa, quando ele der invisível, pega, né? Espera ele, vai. Que tem um condal alto pro level 2. Vou recuar aqui um pouco pra pegar minha coisa. Minha mana. Tem uns caras que vem e faz vidas logo no mato quando eu vou de enigma, não vou fazer não. Não vou fazer isso, tá falando. I
É porque eu tenho que achar um. Vai pra lá, tá ligado? Pra colocar na tela aqui, pra me responder na tela aqui, só que eu ainda nem procurei isso aí. Aí eu vou achar o mesmo tipo da janelinha aqui do lado, eu vou estar respondendo você. Depois vou procurar isso aí. Eu não tenho nem atrás ainda. Como é que faz? Responder quem, pô? A live? Ah, do PA de novo, né, viu? Tem que eu pague os jogadores de Anduba, né? Peraí que eu vou logar aqui no meu telefone aqui, aí eu vou... O Lidlou tá na jungle, né? Sandra, pode ajudar, Sandra. Deixa eu sozinho agora aqui. Vai mais rápido. Era bom o Marcel vir assistir, né? Pra ver se ele aprende a fazer alguma coisa, né? Pegar dele. Acceleration. Something of guns and the rain. I'm counting yesterday. Yes.
porra, que leve tá essa cristal, bicho? Começa a fazer merda, começa a querer achar culpado. Nossa, do caralho. Senhora! Alô, deixa eu falar. Parei! Vixe, agora não vou nem poder falar alto agora, senão a mamãe vai embora. Mamãezinha. Vou roubar o gato porque eu vou roubar ele. Vou chegar aqui. Killing spree! Your middle tower is under attack. What kind of skipper are you? Look who's talking! Your middle tower is taking a drubbing. You're heading for dead water. They're trying to break your middle tower. Radiant thing. Fortification. Your middle tower them. Is under attack. Any port in a storm. They're trying to break your middle tower. I'll blood. Vocês ficam olhando a live do cara só pra ficar criticando, porra. Até o Gabriel chamou até ali pra ficar criticando aí, vocês são foda. Your bottom tower is under attack. Did you notice they're attacking your bottom tower? I flew on. Your middle tower has been denied. Então o E-Bot go and down. Vem. Vai, bora nela. Tem uma skill aqui só. Dominating. Não adianta nada, pô. Nós não é QR, pô. Ele ainda mata a gente. Say goodbye to your bottom tower. Whoa, oh, oh, chega aqui que ele vai querer vir na runa aqui, ó, vem. Eu tô de ult aqui, ó. Não vou gastar mana, não. Se vier, vou gastar aqui. Até beleza. Aquela assistindo aí. Olhando como é que o mestre joga.
o mestre. Já falei pros caras aqui pra eles compartilhar o conhecimento de vocês, que são a galera aqui. Lembrando que tem dois peruanos aí, ó. Tem dois peruanos aí e tá fudendo a partida. Estão fudendo o top. Necro falou pra mim que eu vou fechar uma daga com 20 minutos. Fechei a Midas rapidão com 10. Já tô pra fechar a daga. Vou começar a sair brincando pra lutar. É um porgaré esse Necro, ó. Joga dois. E ele falou que ia tirar a daga com 20 minutos, né? Tirei com 13. Your top tower! Use your words! Vou começar a gankar, hein? Desse jeito vai ser luz, mano. A cristal. O Sandro vai morrer, já. Isso aí. Tem um larga. Your top tower is under attack. Yes. You have to hit the seas. Fight. Esse cara lá, tudo bem, ó. Something bad is happening to your top tower. Is that a mirage? Cadê o lag? Tô chegando aí. Caralho, começou a dar lag aqui. Não! Eu vou fechar. Vou fechar o YouTube aí. Começou a dar lag aqui, ó. Meu perto de pacote. Tá voltando. Is happening to your top tower. Caralho. Porra, a internet eu queria zoar agora. Ah, desculpa.
com lag aqui, velho. Não é pouco, não. Pode pegar. Come in Olha a PA aqui, ó. Caraca, que lag, mano. Nossa, que é, rapaz? Deixa eu falar, eu tenho boca pra falar. Mas sim, vai se incomodar com outra coisa. Caramba, chega de saco. Help your bottom tower. Dominating. They're trying to break Is that a mirage? Holy shit! Puta. Full kill! Acceleration. Your top barracks was snuffed up.
Your top barracks have fallen. Holy shit! Triple kill! Your middle tower is under Holy attack. Shit! Ultra kill! Holy shit! Your middle tower just went hard over. Your ancient is under attack. To the depths, those Radiant's ancient. Parece que agora voltou. Que bosta, bicho. Deu um lag aqui, velho. Não deu nem pra. Até cancelou a transmissão aqui. Pô, será que eu tô de low? Não é possível. Não só fiz cancelar aqui a bucha aqui, tô de low, não.